Bateu puxado, né? Você tá bem de irmã, hein, João? É um urso. Melhorou, tá um pouco melhor. Nossa. Urso de pelúcia em formato de tubarão. Gente, tem uma galera me perguntando qual foi o aplicativo que eu usei pra fazer aquela bonequinha. Foi o Dolly Fi. Eu vou escrever aqui pra ajudar vocês.